Oi. Oi, é filmagem? Oi. Vamos falando. Olha a sombra da Adriana. Para. Tô podre. Oi, Ana. Ai. Vai um cubinho aí. Já vai É virar cubinha outro aqui, mesmo? ó. Não. Aquela que cachorro. Pô, tu não falou que a... Nem falei. Fui dormir tarde pra caramba. Peraí, não, de mim, eu quero bater ele com ela. É? Corre então, vai. Depois eu bato. Pega. Ô, Bruna, bate de mim. Ó, querida. Pau no... Ana! Ana. Aí eu bato pra ti. Tá filmando? Tá filmando? Tchau. Tá filmando, não tá filmando, não. Não, fala. Tá frio. Não Nós já se ferramos um monte. Tá bem intenso o negócio. Tá feia, né? Mas nós vamos subir ainda. Carlos é o que cuida do pelotão. Eu sou sempre o último. Carlos é que segura a ponta. Da fileira. Carlos segura a ponta. Tá segurando a ponta na corgueta. Mentira! Sai!